Vambora, galera. Continuando a nossa aventura aqui pela Transpantaneira. Olha lá, acabamos de sair de um lugar muito bom. Ficamos lá por duas noites. Quem quiser ver o vídeo anterior aí, muito massa mesmo. Estamos aqui na metade do caminho, voltando para Poconé. Isso mesmo. Que é a metade do caminho certinho onde nós estamos agora. Aqui chama Pichain. Pichain. Fomos até Porto Joffre em um dia. Agora estamos voltando em 5, 3, sei lá. Faz 7 dias que nós estamos aqui na estrada. E não repara esse detalhinho aqui não, ó. Eu fui tirar um pelinho aqui com o Presto Barba, cortei a pinta e tive que pôr um band-aid aqui. Fez um talho na pinta. Rapaz, dele. Rapaz, parava de sair sangue. Ai, que dor. Mas agora resolveu. Mas é isso, gente. Foi muito bom a gente ter passado dias por aí, pela estrada. Foi muito gostoso. Ficamos em três lugares diferentes, fora Porto Joffre, né? A gente parou em três lugares. E agora vamos continuar aí nossa caminhada pela Transpantaneira até chegar lá no começo de novo. Esse aí no portal. E é muita costelinha daqui da metade do caminho pra lá, pro Poconé, né? Rapaz, a estrada é muito ruim. Agora daqui pra lá, pra Porto Joffre, é um pouquinho melhor. Dá pra ir de boa. Não, mas dá pra ir de boa. É. Agora daqui pra lá que fica um pouquinho ruim. Aí na vinda nós viu muitos bichos, muitos mesmo, bichos que nós nunca tinha visto. A gente viu veado com chifre, aqueles com galhos assim. Vimos veadinhos sem chifre. Tuiuiu aos montes, jacaré aos montes, né? Muitos pássaros, diversidade muito grande, pássaros. E o que mais que a gente viu? A gente viu tamanduá, mirim. Viu muita coisa, cutia, tatu, né? Viu muita coisa aqui. Coelho do mato, vixe Maria, a gente viu muito bicho. E vamos ver se a gente vê mais alguns, né, na nossa aqui, volta. Um pouquinho mais pra frente aqui da metade do caminho, tem bastante bicho também. Aí nós vamos filmar muita natureza, muito bicho aí pra vocês nesse vídeo. Até lá no portal. É isso mesmo, vamos lá. Então vamos embora, Transpantaneira, de Paraty, Roma. Acabou de passar um tatuzinho aqui, ó. Ele entrou aqui dentro aqui. Ele entrou pra cá, ó. Sumiu. Sumiu? Eles são muito rápidos. Sim. Ele é rápido, tem que andar devagarzinho, galera. Tô bem devagarzinho aqui, ó. Tô de 20 por hora. Bem na moral. Se você for rápido, você atropela eles. E outros bichos, né? Tem que ir bem na maciota. É mais uma ponte. Essa aqui é de concreto, a maioria. Daqui pra frente eu acho que agora a maioria é de concreto. É, porque muitas foram de madeira aí pra trás. E algumas estavam bem ruim. Nossa. Algumas estavam em construção, em manutenção. Mas é tudo de boa, dá pra vir. Nós veio com a Paraty, então qualquer carrinho vem. Olha lá o tuiuiuzão lá, ó. É o casal. Só ali se alimentando. O que tem na água ali, no coricho. Ah, quando nós veio aqui, tinha um cervo ali. Você lembra? Ah, era mesmo. Ele tava lá dentro também. Bebendo água. Então tem um cervozinho que mora aqui perto também. Ah, ali tem uma curicaca também, ó. É isso, você enxerga o leão. Pé na África. Lá em busca. E lá vem turismo. Aquelas vão ali que vem aqui, é tudo com turista gringo. E lá vem poerenta, rapaz. Vai chegar ela. Ó. Olha como é que eles vêm. Atropela os bichos tudo. Não vê nada que tem na redondeza. Se merda. Agora ali a Emma. Thank you.
viadinho, galera. Bem pequenininho, sem chifre. Tá ali olhando pra mim, pra ver o que eu vou fazer. Se eu vou atacar ele, viu que eu não vou atacar e ficou tranquilo, ó. Meu Deus, tem outro agora que eu fui ver, cara. E essa aqui é de chifre. Deixa eu ver se eu consigo mostrar vocês aqui. Daqui, ó. Caraca, meu. Esse é com galho, ó. A galhada dele. Caraca, que bonito. No meizão da transputaneira, tem gente que passa e nem... Para a filmagem que eu quero fazer umas fotos dele também. Que bonito, aquele lá deve ser o filhote. Olha lá, ó. Vou fazer umas fotos aqui também. É uma filmagem pro Insta. Falando nisso, acompanha nós lá no Insta, vivendo.estradas. Cara, que bonito. Agora vamos deixar ele em paz, né? Vamos deixar ele tranquilo ali, né? Cometa com o filhotinho. Cara, que massa, mano. Muito lindo. Eita. Da hora, mano. Dois, hein? Um do lado do outro. Eu creio que um ali é o filhote, o que não tem chifre, né? Deve ser. Vamos deixar ele sossegado ali. Deixa ali, pra ali, o outro. Não, é o mesmo, né? É o mesmo. É, eles estão até indo... Tá assustando eles, vou deixar eles tranquilos. Tá bom, chega. Que bonitos. Bonito. Ver qual vai ser o próximo bicho que vai ter aí. Uma paradinha aqui, galera. Ainda nós não paramos aqui. Esse aqui é São Francisco. Um monumento que tem aqui no caminho da Transpantaneira. Então, um portalzinho aqui, ó. É o padroeiro da ecologia. Que chique. Vamos lá ver. Parece que tem um pessoalzinho ali, fazendo um piqueniquezinho ali. Senhor, faz de mim um instrumento da tua paz. Bacana, né? É, legal. Só um monumentozinho aqui, que eles colocaram aqui no meio da estrada. E vamos seguindo. Estamos, se eu não me engano, uns 50 quilômetros do portal ainda. O lixo está indo junto. Nessa árvore também tem um ninho de tuiuiú bem grandão. Só que ele não está ali no momento. No primeiro vídeo, nós mostramos ele. Volta a fita aí. Mais uma parada aqui, galera. Bem verde o lugar. Bastante vida. Muito jacaré. Conseguiu pegar a garça? Eu tinha uma foto dela, mas ela foi. Caraca, tinha uma garça aqui com um bico meio azul, muito bonito. Ela tem um pé de azul, é muito fofo. Olha o jacarezão aí, ó. Daqui já tem muito. Tuiuiú. Tem bastante vaca aqui também. Agora o tuiuiúzão tá ali, ó, paradinho. É bonito o bicho, hein? Tá bonito esse lugar aqui, viu? Maravilhoso. E andando mais um pouco, chegamos no portal da Transpantaneira. Isso aí, no quilômetro final. Zero. No final e no começo. Chegamos. E voltou para bater uma foto aqui da Paraty, que é merecido, com ela atravessada assim.
Uma aventura até aqui. É isso aí, gente. Foi mais de 300 quilômetros, ida e volta. Foi lindo. Valeu super a pena a vinda até aqui. A gente viu inúmeros bichos. Nunca vi tantos bichos na minha vida. Nossa, valeu muito a pena, rolê. É isso aí, valeu mesmo. Pode vir que vai de boa, carro pequeno, sem ser traçado, vai tranquilo. É isso aí, gente. Agora vamos parar na sombra ali. Pra dar uma refrescada, tomar uma água. Estamos bem quente. E ver qual vai ser as nossas próximas cidades aí, porque a gente tá indo rumo a um lugar muito massa. É. E no próximo vídeo vocês ficam sabendo qual que é. Nossa viagem não acaba por aqui não, só acaba o vídeo. É isso aí. Vai ter muita aventura por vir ainda, né? É. Então é isso aí, despedimos aqui. Transpantaneira no portal. Fomos e voltamos. Demoramos 7 dias aí dentro. Uma semana. Foi uma aventura e tanta. Foi muito bom. Foi. Valeu a pena. Então até a próxima. Valeu!